E aí, dinossauros e dinossauras, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Jurassic Overworld. Muito bem, pessoal. Bom, novamente, vocês podem reparar que eu tô com a voz baixa, porque, lembrando, eu tô gravando logo após a gravação do Majungassauro, que foi o último episódio que a gente fez, né? Eu e o Darlan, que por sinal tá agora aqui. E tipo, como sabem, o pessoal daqui da casa tá dormindo e eu não posso falar muito alto, senão eles acordam e acaba aqui a gravação. Mas enfim, rapaziada, já deixa o seu like, se inscreva no canal, ativa o sino para não perder as notificações, compartilha e comenta, cara. Vamos bater a meta de 1.800 inscritos no final, até Vingadores Doomsday lançar, beleza, rapaziada? Então é isso. Eu achei que ele ia falar bora lá, mas enfim, deixa que eu falo. Achei que você ia dizer, então, bora lá. Bem, rapaziada, vamos novamente olhar aqui o recinto desse Gold aqui, desse bicho maravilhoso, macho, eu amo esse vilão, cara. Eu amo o vilão e eu amo o dinossauro, cara. E eu falando pro Darlan no final do vídeo, que esse paddock combinou com ele, cara, com a estética dele. Mas enfim, o que a gente vai fazer hoje? A gente vai fazer hoje simplesmente o Ceratossauro. Eu não lembro se outro apareceu, eu não lembro. Eu só lembro. Na franquia apareceu 2 padrões de ceratossauro. Um que é aquelas cores clássicas mesmo, que é ele com o corpo marrom, com umas listras pretas e a cabeça vermelha. E a outra variação que é ele, em vez de ter essas cores mais coloridas, ele é mais acinzentado. Ó, o Darlan bem aqui. Pegar aqui, concreto. Aqui. Então a gente vai colocar os dois, né? Ou só um? Vamos colocar os dois. Um macho e uma fêmea. Beleza. Cara, do Ceratossauro, rapaziada, eu só me lembro tanto do filme... Claro, eu fico me lembrando de Jurassic Park 3, que foi a primeira aparição dele. Bem breve, mas foi legal. Ao mesmo tempo do Jurassic World Evolution. Sim, eu tenho um... Como eu acho que eu não expliquei já, eu nunca falei isso, mas eu tenho um Nintendo Switch e eu tenho o Jurassic World Evolution 1. E, cara, nossa, absoluto cinema esse jogo. E o Ceratossauro se tornou um dos meus favoritos graças a esse jogo, cara. Apesar que o Ceratossauro do filme não tem nada a ver com o da franquia, no geral. Não tem nada a ver com o da realidade. Mas quem se importa? Eu acho que a galera deve saber, né? Você deve saber também que o Ceratossauro, ele na franquia, sem ser nos jogos, ele apareceu também em Acampamento Jurássico, né? Sim, ele apareceu no... Acho que foi na segunda ou foi na primeira temporada. Não, na primeira ele não apareceu. Ele apareceu na segunda, terceira e quarta. E em Teoria do Caos ele apareceria na segunda, mas ele foi deletado. E ele aparece na terceira. Tá, aqui, então assim, a gente já vai começar a fazer o paddock. A gente vai fazer o paddock daqui do lado da Alossauro. Tá, eu vou fazer assim, ó. A gente não vai fazer tão grande, porque pra, assim, não ficar sem tanto espaço, cara. Pera aí, agora que eu parei pra pensar, a gente já fez os Velociraptors? Não. O próximo episódio, rapaziada, ó, já um spoiler aqui, a gente vai fazer aí os
Os Velociraptor. Vamos ter que colocar. Infelizmente, eu acho que não vai dar pra fazer o Raptor Squad, né? É por conta que... Como é? Não tem justamente a principal, que é a Blue. Tem a Baby Blue. Não é a Baby Blue, é a Beta. É a filha dela. Tô ligado. A gente vai ter que apelar ou pros de Jurassic Park, por exemplo, os Tigrado, a Big One e os de Jurassic Park 3. Que Os de Rebirth, né? os de Rebirth também. Porque, tipo, os de Jurassic Park 3 e os de Rebirth são os meus favoritos. Também eu gosto bastante dessas protopenas. Deixa os raptores mais únicos. É. Se bem que, como sabem, rapaziada, eu já fiz um vídeo, não sei se o Darlan também viu já, que praticamente eu não... Depois que acabar essa série aqui, que eu esqueci de falar no episódio passado, rapaziada, eu vou praticamente, enquanto que não lançar Jurassic World que me agrade, eu não vou dar mais, porque tipo, Jurassic World ultimamente tem me decepcionado bastante. O vídeo que eu postei falando que eu desisto da franquia, eu literalmente chorei, maluco. Eita. É sério, você viu o vídeo? Eu vi. Só fazendo a exclamação. Pois é, rapaziada. Porque, assim, eu assim, não sei do Darlan, mas eu cresci assistindo essa franquia. Eu também, pô. Então, é triste saber que os dois últimos, que a Universal tá pecando com esses filmes, cara, com essa franquia. Não é não? Mas, cara, outra coisa. Um negócio que, assim, eu tô ansioso ao mesmo tempo que eu tô assim... Caraca, velho, será que isso aqui vai dar certo? É aquele novo filme de dinossauro, cara, é Fim da Rua, né, que fala o nome? Nem lembro já. É, Fim da Rua. Macho, na moral... Em inglês é End of the Oak Street, que em português é Fim da Rua Oak, Rua Carvalho. Mas aqui no Brasil é só Fim da Rua. Cara, eu tô assim, ao mesmo tempo que eu tô ansioso, eu tô duvidando desse filme, porque... Cara, sei lá, não sei, ele não me brilhou tanto os olhos. Mas ele tem um alossauro, que você gostou tanto dele. Qual? O Alossauro de qual? Tem um alossauro no filme, não sei qual é, muito provavelmente o Fragilis. Sim. É porque, cara, eu reclamei no vídeo que eu reagi ao trailer que o Alossauro é praticamente o modelo de Jurassic World. Eu acho que é porque não tem muito o que mudar, eu acho, não? Cara, tipo, o do documentário Vida do Nosso Planeta também é praticamente o mesmo alossauro de Jurassic World. E os dinossauros também. Então, tipo, não tem o que mudar. Não, mas... Eu vejo também gente, tipo, reclamando de visuais do Tiranossauro em outras mídias, como, por exemplo, o de 65 o que realmente pode reclamar é o do Primitive War, pode reclamar. Mas pra mim, cara, o visual do Tiranossauro não tem muito o que inovar. Já foi gastado muito, tipo o de Dinosaur Revolution, que é aquele com a caveira. Já foi usado e tal. Tem um monte de visual que já foi praticamente gasto.
É porque, cara, o negócio que eu reclamo bastante, tipo, é porque o alossauro de os dinossauros, por que que ele é perfeito pra mim? Ele tem uma diferença entre, é porque eu não sei se você assistiu, mas ele tem uma diferença entre o alossauro de Jurassic, ele parece, mas ele tem sim uma diferença. Por exemplo, as cristas são maiores, ele tem os lábios também. O crânio é mais próximo do alossauro real. Uhum. É E a isso. gente tem que. Como meu celular tá com 10% de bateria, então começa logo a timelapse, já vai construindo o paddock enquanto eu vou fazendo aqui o meu. Eu vou fazendo aqui o resto do cercado. Começa logo aí a timelapse. Bem, rapaziada, retornamos aqui, tá? Meu Deus, eu acho que eu acabei falando muito alto. Mas enfim, retornamos aqui, não demorou muita coisa. E o paddock ficou mais ou menos assim, cara. Nossa, macho. Diferente do Majunga, esse ficou bem mais detalhado, hein? Bom, eu acho que já tá válido de você colocar os dois. Esse riozinho aqui fui eu que eu me baseei no bebedouro. Aquele que aparece na série, que aparece um monte de dinossauro e tudo mais. Olha que bicho magnífico, cara. Eu amo o Ceratossauro. Vou colocar o outro agora. Eu não gosto muito desse cinza não, sinceramente. Meu Deus, o Darla matou o bicho. Pronto. Tá aqui os dois. Tá aqui os dois. Bom, macho, ficou legal o espaço e tudo mais. Mas enfim, rapaziada, eu tenho algumas coisas pra falar pra vocês antes de finalizar o vídeo. Darlan, enquanto isso, bate aí a thumbnail aí no Ceratosaurus. Beleza? Uhum. Tá, que eu vou explicar aqui. Bom, rapaziada, eu tenho um negócio pra falar. Que a série, ela já está acabando. Sim. Estamos na reta final, praticamente. Porque o que é que vai faltar, rapaziada? Bom, por mais que pareça muito, só falta. O próximo episódio vai ser o dos raptores e a gente fecha de vez. Isso daqui não terá mais nenhum outro bicho. O Vale da Girosfera a gente só vai decorar aqui e pronto. Depois vai ter 2 episódios. O Centro de Inovação. Porque a gente vai decorar tanto a girosfera quanto o centro de inovação. Só que a gente vai fazer isso em um episódio. Aí a Blue, no caso, o dos raptores, já contém aí já. O Raptor 1. Aí a gente decorar tanto a girosfera quanto o centro de inovação 2. Aí aqui nessa parte,
aqui no Nós final. iremos colocar ei, aqui, né, do lado do centro de inovação, obviamente, a gente já sabe qual é, né? Já tá bem óbvio que tá a placa. E do lado do Gigante Gentis, como tem um grande espaço aqui, a gente pode colocar os paddocks dos nossos super predadores. Sim, além disso, rapaziada, falta basicamente aqui o Vale dos Galimimos, o Vale dos Titanossauros e o... Do Saurópodes, no caso. dos Saurópodes no geral, e o Vale dos... como é? Dos Spinoceratops, eu acho. Uhum. Ou No caso, seja, a cúpula deles, que vai ser um lugarzinho especial só de frio, né? Porque eles viviam em ambientes gelados. sim, aí depois, o que a gente vai fazer, rapaziada? A gente vai aqui colocar aqui o Tiranossauro, os três apex principais, né, da pré-história, que é o Tiranossauro, Giganotossauro e Espinossauro. Já dá 8. Então, e os híbridos também, né? Aí Indominus Rex, Indoraptor, Indoraptor. o Scorpius e o Mutadon. O Mutadon, ó. O Mutadon a gente já tem do parque. É o The Rex. Distortions. E a gente finaliza com chave de ouro, finalizando a série de vez. Então assim, já falta, cara, falta muito pouco. Uhum. Rapaziada, eu tô retornando aqui no final do vídeo pra falar que o mundo acabou caindo e tudo mais. Então assim, deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sino, né? Reforçando mais uma vez. E é isso. Valeu, falou e até mais. Até o próximo vídeo aí que vai ser dos Velociraptors.